J'ai appris à pousser ça. Là. Olá! Que graças a Deus! Estou muito bem! Nunca se pensava que a procissão da judia passasse dessa maneira aqui, não é, meu senhor? É verdade. Uma vez é a primeira. Uma vez é... Já é a segunda. É verdade. Já é a segunda. Sabe Deus que para onde é que vai acontecer, não é? E quem chegará lá? E quem chegará lá também. Mas a senhora está contando aqui com a sua família tudo aqui à volta, não está? Sinto Canadá, não é, vê? Canadá, América. Uhum. Isso. A senhora está aqui da ajuda? Não está na América? É, aqui está na América, é minha irmã, amor. São americanas. Não, essa que é americana, a outra é... É outra canadiana. É outra é a mãe. E então, estou gostando de estar aqui. É? Bastante. Apenas com esses vírus, mas isso vai esquecer. Ah, claro, vai esquecer. Claro. O ano vai estar melhor, eu acho que sim. Vem quase todos os anos cá, não é? Não todos os anos, vocês, não falta. Ah, pois é. Mas, como sou descansado. E o que é que eu digo? O que é que está achando daqui dessa festa? Já vi outra comer, e essa? Uma grande emoção. Isto é sempre emocionante, é sempre bonito. Independentemente de haver Covid, não haver. É sempre emoção. A fé é sempre aquilo que nos sobe e aquilo que nos manda. Aquilo que nos faz vir cá e aproveitar ao máximo de tudo o que é que a vida nos dá. Vem quase todos os anos, ou todos os anos? Ultimamente, sim. Eu tudo. Vivia cá, mas agora venho cá todos os anos. Às vezes, duas vezes por ano. É mais forte que nós. É verdade. Tem que ficar. Obrigado. Obrigado. Uma maravilha. Uma maravilha, é verdade. Aqui não se trabalha. Estou lá aqui suporrendo um bocadinho. Ei, Beca. Conheceste bem para trabalhos? Isso. Gracias.